Ciao Oi, Genci! gente. Oggi parleremo della frase, Dell'espressione. espressione, ecco, non parliamo di frasi, parliamo di Frasi. espressioni. L'espressione che è chi pensa male fa peccato, ma molto spesso indovina. Quem pensa mal, peca, mas Mais? Spesso, adivinha. perché non c'è da fidarsi molto spesso, capito? Quindi tu cerca di non pensare male, però quando pensi male, molto spesso capita che ci azzecchi, che indovini. Isso eu acho que a gente não tem no Brasil, não. Se alguém souber alguma coisa parecida, coloca aqui embaixo nos comentários. Então, se você pensa mal de alguém, Jesus chora porque você está tá pecando, pecando. mas geralmente você está certo, é Ecco, isso? é isso. Non peccate, peccate, perché il Signore sciora. Não, não pecchi. Deixa o like, compartilha se quiser. E se inscreve se quiser também. E o Palmeiras não tem mundial. A gente vai perder um pouco Dá, de dá, vou seguidor. pedir. Tchau, gente.